Boa noite. Boa noite, gente. Tudo bem? Então, eu sou a Mari e é um prazer muito grande para mim estar aqui hoje para apresentar para vocês o meu canal no YouTube, o de Mudança, e falar um pouquinho sobre como foi participar do YouPix Creators Boost, que é um programa de aceleração de projetos digitais. Bom, quando eu decidi sair da casa da minha mãe para morar sozinha, eu procurei outros canais no YouTube que falassem sobre esse processo, mas eu não encontrei nada que parecesse com o estilo de vida que eu procurava levar, que era um pouquinho mais humilde do que aqueles tours da casa que a gente está acostumado a ver e tudo mais. Então eu pensei que seria bacana fazer um canal para falar com pessoas que tivessem a mesma realidade que eu. Eu comecei o canal com meu namorado, foi ele que me deu o empurrão inicial para eu começar a fazer isso, porque eu tinha muita, muita, muita vergonha. E então ele faz o canal junto comigo. Hoje ele não pôde estar aqui para falar também, infelizmente, mas é com ele que eu trabalho para publicar o conteúdo de mudança toda segunda, 10 da manhã. Já que vocês estão aqui, se inscrevam, tá com o celular na mão, não tá fazendo nada, se inscreve no canal. E aí, gente, eu sou jornalista e meu namorado é publicitário. Então a gente meio que reuniu o melhor dos dois mundos para fazer o canal. Eu cuido da parte de conteúdo, da parte editorial do canal, procurando pauta, convidando pessoas, pensando em collabs, Instagram, Facebook. E ele da parte estratégica, ele filma, ele edita, ele vê analytics, e ele, enfim, é da parte mais estratégica mesmo de mudança. Desde o início, o canal já nasceu com um propósito muito claro para a gente. A gente queria fazer um conteúdo para quem estava saindo de casa que fosse autêntico, que fosse divertido e que fosse inspirador. A gente achava que dessa forma a gente poderia se diferenciar de alguma forma na plataforma. E aí, isso é até uma dica que eu queria dar, que eu acho muito importante. Eu não sei quantos de vocês pensam em ter um canal no YouTube, ou tem algum tipo de projeto, blog, enfim, qualquer tipo de projeto digital, mas eu sou muito a pessoa do planejamento, assim, eu gosto muito de falar sobre isso. Antes de começar o canal, a gente fez um planejamento de 8 meses de tema, para garantir que a gente não ia precisar fechar o canal por falta de assunto. Então a gente sabia que a gente ia publicar um vídeo por semana e pensamos 8 meses na frente quais seriam os temas. É óbvio que ao longo desse tempo outras coisas foram surgindo, porque todo o conteúdo do De Mudança é o que eu vivo e aí eu coloco no canal. Então quanto mais eu vivo, mais conteúdo tem. Então entrou muita coisa nesse meio, tipo, a gente já estava com 1 ano assim de conteúdo garantido e contando, pois o canal fez 1 ano agora. Outra coisa que eu fiz também, que foi super importante, foi assistir os vídeos da Escola de Criadores de Conteúdo do YouTube. Eles disponibilizam de graça na plataforma e é tipo um curso mesmo, assim, tem prova no final e tudo mais. E tem coisas bem básicas, tipo, como monetizar o seu vídeo, quais são as músicas que você pode usar no seu vídeo sem cair em questão de direito autoral. É bem legal. Tem depoimento de outros criadores de conteúdo, então eu acho bem importante ter esse planejamento inicial, porque você já publica o seu primeiro conteúdo, o seu primeiro vídeo, com mais segurança, sabe? Pô, galera. Assim, eu acho que isso evitou muito a minha ansiedade de estar toda semana procurando um conteúdo diferente para falar, sabe? Pelo menos já estava tudo ali e isso foi muito importante para mim. Bom, a gente sabia que a gente precisava se diferenciar de alguma forma, porque muito conteúdo é publicado no YouTube diariamente, muitos vídeos, inclusive com o mesmo assunto que a gente fala sobre, enfim, decoração, economia doméstica. E a gente buscou na edição uma forma de passar a nossa mensagem, que sempre foi de ajudar as pessoas, de uma forma mais leve e descontraída. E aí eu trouxe um vídeo para vocês, é o trailer do canal, que tem 40 segundos, é bem rápido, que eu acho que mostra um pouquinho qual foi o tipo de edição que a gente tentou imprimir e que a gente acreditou que fosse um diferencial
pro canal. Olá, você que chegou aqui com louça suja na pia pra lavar, roupa embolada na gaveta e com a conta no negativo. O de mudança é pra você, que saiu da casa dos pais pra morar sozinho, pra juntar as escovas de dente, pra dividir o apartamento com um amigo. Eu trago dicas sobre decoração, economia, alimentação, rotina com a casa, trago a pessoa lá em 3 dias. O canal fala de muita coisa, né? E todos os perrengues que você passa depois que você resolve sair da casa dos seus pais. Tá bom. Como é que eu faço pra ter acesso a tanto conteúdo bacana? Aqui no YouTube tem um botão de inscreva-se que fica logo embaixo do vídeo. Você clica nele pra gente se conectar, pra gente ser feliz, pra gente se abraçar. Clica mais, um clica menos, não vai cair seu dedo, não é mesmo? Nunca tinha visto tão grande, que esquisito. Bom, mas isso era o que a gente achava que poderia dar certo pro canal. Mas é óbvio que só ter uma edição e cuidar da imagem não levou a gente pra frente. Isso não garante inscritos, isso não garante o amor das pessoas. Então a gente ficava quebrando a cabeça, tipo, cara, a gente produz esse conteúdo com todo o amor do mundo. Como é que a gente vai conseguir passar isso adiante, sabe? E muita gente passava fórmulas meio prontas pra gente, tipo, ai, depois de 1 ano de canal, o canal começa a ser relevante, ou depois de 50 vídeos publicados na plataforma, ele começa a ser relevante. E a gente ficou ali, enfim, quebrando a cabeça mesmo pra descobrir como fazer isso. E, bom, sair de casa pra mim, na verdade, não é só uma temática. Eu penso nisso desde criança, eu sou apaixonada pelo assunto casa. Então, eu amo muito o que eu faço e eu queria encontrar outras pessoas que fossem tão apaixonadas quanto eu pelo assunto. Eu acho que quando o Orkut acabou, a sensação de comunidade ficou muito, muito distante, sabe? O Facebook não conseguiu ocupar esse lugar. E eu acho que eu encontrei esse lugar no YouTube, que é um lugar para você encontrar pessoas que gostam de falar do mesmo assunto que você, que amam tanto aquilo quanto você, que estão dispostas a te ajudar, porque quando eu comecei a fazer vídeo, eu tinha acabado de sair de casa, então eu também sabia quase nada, praticamente. E eu encontrei nessas pessoas ombros amigos para me darem dicas também e trocar ideia. Então acho que essa sensação de comunidade é muito grande e uma das razões que eu amo muito o YouTube é por causa disso. Bom, aí estava na internet, pesquisando coisas, quando apareceu para mim essa logo, esse foguinho, que é um projeto chamado Creators Boost, do YouPix. Eu me inscrevi meio sem saber muito o que, ia rolar. Eu nunca tinha ganhado nada na minha vida inteira, então eu me inscrevi muito, joguei os dados lá e fui embora. Tô de boa, vou viver minha vida. Até que um dia a Dani, diretora do YouPix, me ligou e falou que a gente tinha passado pro projeto. E aí eu fiquei com aquele sentimento muito louco chamado o quê? Eita, por quê? Porque, gente, o YouPix é em São Paulo, eu e o Leandro, a gente mora no Rio de Janeiro e a gente tem emprego fixo, né? Os nossos boletos, infelizmente, não se pagam sozinhos ainda. Então, a gente ia ter que se desdobrar em mil para estar em São Paulo durante 3 meses para assistir essas aulas que eu não tinha muita certeza do que eram, assim. Eu não sei se muitos de vocês conhecem o YouPix, sabem o que é, mas é o hub de conhecimento e conexões mais importante da indústria digital hoje no Brasil. Então, é isso. Eu podia ter várias incertezas, mas eu tinha certeza absoluta que eu precisava participar disso, aconteça o que acontecesse. Tá passando ao vivo, eu não posso falar aqui, eu até cogitei, tipo, cara, se minha chefe não deixar, eu vou pedir demissão. Mentira, não pedi, não. Não seria muito bom. Mas eu posso dizer tranquilamente que a minha vida é a C e DC. É antes do Creators e depois do Creators. Porque antes do Creators, eu era apenas uma criadora pro YouTube, solitária, falando com a minha câmera dentro do meu quarto. E o Creators Boost dá uma sensação muito grande de acolhimento, sabe? Você realmente se sente fazendo parte de alguma coisa. Obrigada, gente. Nossa. Eu nem terminei ainda e eles estão batendo palma. E assim, o Creators Boost é um projeto, é um programa de aceleração de projetos da área digital. Ele foi criado com a intenção de profissionalizar o trabalho dessas pessoas que criam conteúdo assim como eu, em casa, publicando, sem chefes, sem pessoas para analisar e aprovar o seu conteúdo. E assim, por que profissionalizar essas pessoas, sabe? Eu não estou aqui para dar a resposta do YouPix,
Mas eu acho que quando você escolhe investir em um projeto que você ama tanto e você imagina que você um dia pode ganhar dinheiro com isso, é muito bom, sabe? E assim, câmera, computador, tempo, tudo isso custa dinheiro. E se isso começa a não se pagar, você simplesmente não consegue mais se manter na plataforma. Porque você acaba priorizando o seu sustento, que te dá grana para você continuar. Você divide o tempo entre o trabalho e o YouTube. E no final, alguma coisa, né, você tem que tirar da frente. Geralmente é o projeto. Então, para isso que foi criado o Creators Boost. É muito louco, porque hoje todas as marcas buscam trabalhar com influenciadores, né, digitais. Mas a maioria deles não sabem nem quanto cobrar por um trabalho, sabe? Isso, tipo, não existe. Então, é uma indústria forte e a gente tem que começar a ver isso como trabalho, sabe? É possível unir o amor ao trabalho. Uma frase agora bem forte. Bom... Lá foram 3 meses, vivendo muito intensamente, super mão na massa. Uma das aulas que mais mudou a minha perspectiva de YouTube, por exemplo, foi uma aula que eu fiz com Camilo Coutinho, do canal Play de Prata, onde eu levei o dever para casa de mudar todos os títulos, todas as descrições e todas as tags do meu vídeo para que ele fosse visualizado por mais pessoas, porque quando você publicam conteúdo na internet, você espera que outras pessoas vejam e se comuniquem com você. Você não faz para ser o grande flopado da internet. Ah, eu vou produzir um vídeo para flopar. Acho que ninguém faz isso. Mas, não sei vocês, mas eu não faço. Então, assim, tudo que eu puder aprender para descobrir como é que o meu conteúdo vai chegar até as pessoas, eu quero fazer. Então, além disso, a gente tem aulas com o próprio Google e com o próprio Facebook sobre métricas. Tive aula de gestão financeira, tive aulas que mexeram muito comigo emocionalmente, porque quando você começa a entrar nesse processo de, cara, eu faço uma coisa que eu amo muito, eu comecei a produzir isso, ninguém me prometeu dinheiro, ninguém me prometeu nada. E aí, do nada, você começa, caraca, mas isso pode ser um negócio. Nossa, mas eu quero fazer só isso da minha vida, eu quero viver para criar para o YouTube. Você começa a entrar numa, tipo, o que eu tô fazendo com a minha vida aqui, apostando nessa merda? É muito louco, assim. Então, o YouPix também dá um apoio emocional muito grande para pessoas que, como eu, estavam perdidas no meio do caminho, sabe? Isso é muito importante. Então, a gente teve palestras da Bia Granja, que, inclusive, acho que fala amanhã, né, aqui na Campus Party. A gente fez dinâmicas com a própria Dani, diretora do YouPix, que tá ali. Isso, olhem para ela mesmo. Ela vai ficar aqui até o final. Se vocês também quiserem fazer perguntas, a gente vai estar super disponível. E, enfim, tudo isso mexeu muito comigo e me deu a certeza absoluta de que eu quero fazer isso pro resto da minha vida, com certeza, sabe? No meu ciclo, tiveram mais 3 projetos maravilhosos. Foi o canal da Lui, o Lui Ponto. O canal é Libras, do Bruno e da Flávia. Eles fazem um conteúdo muito bacana, eles se comunicam através de Libras, a Flávia é ouvinte, mas o Bruno não. E o objetivo do canal deles é mostrar que a linguagem, de forma alguma, é uma barreira. É muito bom, se vocês puderem assinar também, assistir, é maravilhoso. E a Mulher do Piolho, que é um site hospedado no Medium, do Renan Soares, que é sobre arte e cultura brasileira. Bom, a gente passou por várias aulas e, além dessas aulas ótimas, a gente também tinha happy hours que o YouPix promovia para que a gente conhecesse pessoas do mercado. Então, nesses happy hours tinham marcas, tinham agências, tinham outros criadores enormes de conteúdo para a gente poder conversar. Como eu falei antes, criar conteúdo é uma coisa extremamente solitária, porque é você com a sua câmera no seu quarto. E quando você vai para um happy hour, que você vê um monte de gente que faz a mesma coisa com você, pessoas com 500 mil inscritos, 1 milhão de inscritos que têm problemas muito parecidos com os seus, é muito bom, sabe? Você vê que você não está sozinho e você encontra alguém para se apoiar mesmo. E assim, se eu não tivesse tido a oportunidade de passar pelo Creators Boost, provavelmente eu não teria conseguido conhecer essas pessoas, né? Outra coisa bem legal era que no fim de cada encontro nosso, eu ia para São Paulo, ficava 2 dias inteiros estudando, e aí no final de um desses encontros eles faziam mentorias individuais. Por quê? Lá no início do projeto eles perguntam para cada um, o que você quer
da sua vida. Aí você fala, eu quero inscrito, ou quero dinheiro, quero trabalhar com marca, ou quero amar, sei lá, quero amor para minha vida. Eles escolhem uma pessoa que vai ser o seu mentor ao longo desses encontros e que vai te direcionar para o que você quer. Então, o objetivo é terminar o Creators Boost no caminho do que você quer. Ah, se você quer inscrito, então você tem que fazer isso, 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 isso. E você vai terminar sabendo qual caminho que você vai trilhar, sabendo se é aquilo mesmo que você quer, que às vezes pode não ser. Outra coisa muito legal que aconteceu nesse Happy Hours também, tem que falar, conheci meu crush da adolescência, foi maravilhoso. Queria agradecer muito a YouPix por ter proporcionado esse momento de conhecer o PC Siqueira. Então, você vê que tem uma gama de coisas que acontecem nesse Happy Hour que é bem bacana. Bom, como eu, também é difícil explicar a parte emocional, eu acho que em números fica mais claro, assim. Eu entrei no Creators Boost com 2.800 inscritos. Eu fazia 1.000 inscritos a cada 3 meses. Eu saí de lá com 7 e agora eu tô com quase 15, fazendo 1.000 inscritos a cada 10 dias. E isso tudo porque eu coloquei em prática o que eu aprendi lá. E assim, eu não sou o tipo de pessoa que mede as coisas por números, mas eu acho que fica bem claro, assim, acompanhar esse crescimento do canal, sabe? Tanto de mais pessoas que conhecem ele, quanto eu realmente cresci e aprendi com o conteúdo que eu faço hoje. Com Creators Boost, eu aprendi a ver o meu projeto como uma marca, como uma microempresa e como uma agência. Eu aprendi que é possível juntar amor e dinheiro sem prejuízo de nada. E isso foi muito importante para mim, assim, eu comecei a refletir sobre o que realmente, onde o canal me motivava, porque eu acho que quando você se dispõe a dar conselhos para outras pessoas, o mínimo que você pode fazer é ver se dá certo para você, né, gente? Sem cagar regra aí. Então, o canal me faz ser uma pessoa melhor, realmente. Assim, para passar o conteúdo que eu passo, eu realmente busco ser uma pessoa melhor na minha vida para não falar um monte de mentiras. No final desse ciclo, existe um dia chamado Demo Day, que é o dia que você apresenta o seu projeto para uma banca de agências, influenciadores, marcas potenciais, e eles avaliam o potencial comercial do seu projeto, a qualidade do seu vídeo, da sua edição, como é que você se comporta, enfim, para apresentar o seu conteúdo. E o De Mudança foi o vencedor da primeira edição, então a gente nunca tinha ganhado nada, saiu de lá com um troféuzinho, que é esse aí. Além disso, a gente ganhou um curso na Escola Britânica de Artes Criativas, EBAC, qualquer curso que a gente quiser fazer. E realmente foi um momento muito feliz para mim, sabe? Porque, sim, eu nunca tinha ganhado nada, mas eu saí de lá com um prêmio e com a certeza absoluta de que eu realmente quero fazer isso por bastante tempo. E aí o outro ciclo abriu, várias pessoas se inscreveram e 4 projetos foram selecionados. E as pessoas estão aqui para falar um pouquinho também dos seus projetos. Eu queria apresentar para vocês a Alexandra Gurgel, do canal Alexandrismos. O Luiz Yassuda veio representando o Mupoca, que é um podcast, mas passou com um canal de YouTube. A Bia Medeiros, representando o Drex. E a Vivi, do canal Vivi Ouvi. Subam ao palco. Palmas. A gente está muito mediadora. Está na ordem, né? Que mediadora. Então, gente, acho que vocês podem começar a falar na ordem, né? Um pouquinho do canal de vocês, expectativa para o próximo ciclo e tal. Boa noite. Boa noite, tudo bom? Eu sou a Alexandra Gurgel, do canal Alexandrismos. É o único que tem a minha cara, que tem cara. A pessoa bem egocêntrica, mentira. O meu canal, ele fala sobre empoderamento, sobre você ser gorda, sobre você ser magra, sobre você do jeito que você quiser, e você ser feliz com a forma do seu corpo, com quem você é. E trazer amor próprio, eu acho que é pra todo mundo, né? A gente fala também de feminismo, fala de cotidiano, de saúde mental. Então, é um canal realmente pra fazer as pessoas se amarem, se aceitarem, mesmo que elas queiram mudar algo em si, porque o que eu acredito, o que eu tento levar, e o que eu levo, né, no meu canal, que já tem 1 ano e 7 meses, é que a gente se amar, se aceitar, a gente gostar de quem a gente é prerrogativa para a gente ser humano, para a gente viver em sociedade. E é isso.
Boa noite, boa noite. Boa noite, Salvador. Pô, que bom estar na Bahia de novo. Né? Quem já frequenta Campus Party desde a primeira, é muito bom estar com Campus Party aqui na Bahia. É, eu sou Luiz Yassuda, estou aqui para falar do canal Mupoca, que talvez acabe esse ciclo sem esse nome, já tem até uns lances aí. É, o Mupoca, ele é um podcast, a gente grava ele desde 2014, está dentro da família B9 de podcasts, que tem, né, entre os mais conhecidos aí, o Braincast e o Mamilos. E, só que YouTube, para nós, era uma linguagem que a gente não conversava, não tinha aderência, a gente tentou fazer uns vídeos, nunca deu em nada. E aí, né, neste ano de 2017, a gente resolveu fazer uma primeira experiência. Falou, vamos pegar um conteúdo que a gente gosta, que é, né, já, muita gente já perguntava para mim dicas sobre o que comer em São Paulo, onde ir no rolê lá em São Paulo. Falei, vamos pegar isso, vamos fazer alguns vídeos. E assim, a resposta foi a melhor possível, né? Tem que, obviamente, dividir os louros com os meus parceiros de empreitada, que é o Robson Bravo e a Jéssica Correia, que não estão aqui, mas que estão lá em São Paulo, né? E sempre comigo nessa empreitada de vídeos, porque toparam esse desafio da gente, vamos fazer uns vídeos na louca aí e vamos ver no que dá. E agora, acho que o grande intuito com esse ciclo é que isso se torne uma atividade que se não nos deixar, né, ricos, famosos, youtubers de parar, quarteirão e tudo mais, que pelo menos seja sustentável, porque a gente acha que esse conteúdo é benéfico ao público, né? É benéfico ao que faz a cidade, isso e outras coisas que a gente tem pensado, assim, não apenas a cidade de São Paulo, mas se a gente consegue plantar essa semente de fazer as pessoas fazerem descobertas em suas próprias cidades, procurar lugares que não são aqueles que sempre saem nos guias de sempre, é uma forma de você incentivar essa melhor relação sua com a sua cidade. Eu sei que Salvador, né, pelo pouco que eu pude andar aqui, eu tive aqui pela última vez faz 7 anos, né, então é incrível o quanto ela mudou, e eu sei que isso também tem, né, esse tipo de conteúdo seria muito bem-vindo, e a gente espera voltar para fazer uma temporada por aqui também. Boa noite, eu sou a Bia Medeiros, eu sou criadora do canal Drags. Eu sou uma apaixonada por cultura LGBT desde que eu me mudei para o Rio de Janeiro com 18 anos. Eu acho que drag queen é a maior realização dentro da cultura LGBT, é uma expressão máxima, assim, dentro desse universo. E aí eu já convivia com muitas drags e conhecia uma galera que estava começando a se montar lá em 2014. E eu falava, gente, alguém tem que ver isso além de mim, além da nossa galera que está vendo essas montações, essas coisas divinas, essas maquiagens, todo esse processo de transformação. E aí eu comecei a pensar, já trabalhava com vídeo, e falei, vou fazer um documentário contando um pouquinho da história de cada uma dessas drags. E dividi isso em 10 mini documentários lá em 2014. Só que isso foi crescendo e a gente viu que documentário não era exatamente o formato para o YouTube. E em 2015 a gente tentou outros formatos, tutorial de maquiagem. E aí o YouPix surgiu muito nesse momento em que a gente está se reestruturando para tentar entender o que é esse canal, assim, se ele funciona de forma coletiva, se todas as pessoas vão criar aquele conteúdo, se vai ser uma empresa de consultoria, de diversidade. Eu acho que é uma coisa que une todos nós que fazemos o canal, e somos muitos, é a paixão pela cultura drag e pelas suas formas de expressão, assim, pela diversidade, pela liberdade, por poder ser quem você quiser ser, assim. E somos grandes apaixonados por isso, e o YouPix vem como uma forma de mostrar para a gente como viver disso, como tornar isso sustentável em forma coletiva, em forma de empresa. A gente ainda está descobrindo. E espero que vocês acompanhem a gente lá para descobrir junto com a gente. Oi, eu sou a Vivi, do Vivi Ouvi. O Vivi Ouvi é um canal sobre arte. Eu falo sobre movimentos artísticos, artistas, história da arte. Eu não sou artista, eu sou, na verdade, uma apaixonada por arte. Eu trabalhei muito tempo com cultura. E eu encontrei na cultura uma ferramenta para viver e para entender melhor a mim mesma e o mundo. E, sei lá, eu fiquei com vontade de dividir isso com as pessoas e... Acho que eu estou fazendo certo, né?
Nossa, tá bom. Enfim, a arte, eu sou apaixonada por arte. Eu acho que na arte você se entende, você se emociona, você se expressa. E tá sendo pra mim uma descoberta muito louca, assim, de mim comigo mesma, de mim com as pessoas, com o mundo. E tá junto dessas pessoas aqui, tá sendo uma terapia também. A gente se encontrou, porque a gente tem tudo a ver, né? Isso é bom, a gente já tá muito amigo. É verdade. E a gente acaba fazendo uma terapia também do que é viver com o YouTube e com essa relação que você cria com pessoas que você nunca viu e que você, e de repente são seus amigos e estão dividindo intimidades com você e você dividindo as suas intimidades com eles. Então, acho que é isso aí. Só tem uma coisa que eu acho importante lembrar, por acaso nesse ciclo são todos canais de YouTube, né? Mas é para qualquer projeto digital, gente. Vale site, vale blog, é só se inscrever. Não tem um filtro por inscritos, por exemplo, vocês viram, entrei com 2.000 inscritos. Então, o filtro que o YouPix faz é realmente de conteúdo, quão você é relevante, ou enfim, coisas que eles avaliam. Então, qualquer pessoa pode se inscrever, assim, queria convidar vocês a seguirem as redes sociais do YouPix para saber quando abre o próximo ciclo. Não tem filtro de estado, não tem nada, gente. É amores livres, YouPix, né? Não quero já. Controlando. E eu não sei se vocês querem falar mais alguma coisa, mas a gente vai abrir para perguntas. Vocês podem perguntar agora ou conversar com a gente depois. Alguém faz pergunta, pelo amor de Deus. Fala. Porque, assim, a minha grande dúvida, na verdade, eu tenho um canal, um canalzinho, vamos dizer assim, no YouTube também, que eu falo sobre programação, né? Aprender programação, criar sites, fazer software e tal. E eu queria relançar um produto que ensinasse as pessoas, qualquer tipo de pessoa, a programar e fazer seu próprio site, seu próprio aplicativo de celular, qualquer coisa nesse sentido. Mas aí, um belo dia, eu descobri que eu não ia conseguir viver disso logo de cara. E aí, hoje, como... Não peguei teu nome, meu Deus do céu. Mari falou. Eu tenho um emprego que paga minhas contas, né? Mas eu ainda continuo alimentando o canal. E a grande pergunta é essa. Como é que vocês... O canal sustenta e vocês têm algum planejamento? Tipo, daqui a tanto tempo, eu espero que se sustente. Alô? Então tá, a gente fala. Eu trabalho na área de comunicação já faz mais de uma década. E cara, estamos aprendendo. Assim, só pra te dizer que, pô, com todo o conhecimento acumulado em uma década trabalhando na área de comunicação, tá sendo uma mega novidade lançar um canal no YouTube e não é sustentável. Tenho lá meus trabalhos, toda a equipe também tem os trabalhos dele, e eu acredito que é o universo de todo mundo aqui. E eu acho que uma das principais coisas que está no slide da Mari, que assim, é o que não pode passar despercebido, porque é a coisa mais importante, que é como é que você pega então, o seu canal, ou no nosso caso, os nossos canais, ou outras coisas que a gente faz, e cria um... Eu odeio usar essa palavra, mas a palavra é essa, um ecossistema. Dessa marca. Então, assim, você pode desdobrar isso em eventos, você pode desdobrar isso em alguma coisa que você vai vender para uma outra mídia, que não necessariamente seja YouTube. Você pode desdobrar, por exemplo, eu já até falo, tenho muita experiência em podcast, acho uma mídia maravilhosa em termos de fidelidade que você tem com o seu público e, né, encontrar alguns ouvintes aqui na Campus Party já deu uma demonstração de que é um caminho também para ser trilhado, mas assim, em termos de sustentabilidade, é uma resposta que a gente está buscando também. Não tem uma resposta, né? Talvez seja alguma coisa que leve um tempo, mas talvez te dê ganhos indiretos. Eu sempre falava isso muito para as pessoas, pô, fazer um canal pode ser que você não fique rico do canal, mas, pô, te guie no mercado de trabalho, não é fracassar, por exemplo, né? Isso é sucesso. Outros modelos de negócio, né? Que eu acho que é muito importante você ver quem são as pessoas que você admira ou que tem um conteúdo parecido com o seu no YouTube e ver o que essas pessoas estão fazendo fora. Às vezes, o YouTube é só uma vitrine,
para que as pessoas te encontrem e você construa um outro modelo de negócio próprio seu que você vai conseguir sustentar com aquilo. Meu canal também não é sustentável, é só amor, por enquanto. Deixa eu dar um exemplo. Eu sou pisciana, tá? É bom vocês terem esse contexto. Eu trabalhava 6 anos numa empresa enorme de tecnologia francesa, o Ibidia. Trabalhei muitos anos lá, no Rio de Janeiro. E eu, desde que eu investi no canal, eu queria ter outra frente. E eu já cheguei no canal sabendo que eu queria fazer uma coisa que eu sabia que a longo prazo iria me sustentar de alguma forma. E aí, esse ano, não vou contar toda a história, porque é uma história bem pisciana, louca. Quem quiser saber, depois conversa comigo. Eu decidi que eu ia mudar para São Paulo. E eu sou carioca, morava no Rio minha vida inteira. Pedi demissão, sem dinheiro na conta, sem nada. E fui morar com um seguidor. Então, assim, o YouTube não me deu dinheiro, mas me deu oportunidade. Fui morar com um seguidor. Em 2 semanas, estava ganhando a mesma coisa que eu ganhava no meu salário, porque eu fui atrás, eu sempre acreditei, eu fui atrás. Num Uber, eu arrumei um freela que paga as minhas contas hoje em dia. E num Uber, indo para Osasco, sabe? 2 horas de Uber. Então, assim, por causa do YouTube, eu arrumei freela. Eu fechei meu primeiro contrato com uma marca agora, tipo, anteontem. Sabe? Porque eu acreditei. Então, assim, eu acho que assim. E eu não tenho milhões de inscritos, eu tenho 58 mil inscritos, sabe? Mas eu já investi mais de 15 mil reais no canal. Eu já investi mais de 15 mil reais no canal. Nunca tive esse dinheiro, o pai está assistindo a transmissão, obrigada. Ajudou muito. Mas ele já está vendo o resultado disso. Então, assim, para mim, estar aqui hoje falando, sabe? Estar aqui com esse pessoal maravilhoso no YouPix, na Campus Party, na Bahia, eu nunca conheci Salvador. É para ratificar que eu estava certa mesmo. Então, assim, claro, a gente tem que pensar, a gente tem que planejar, eu não fiz isso. Mas o lado também de você ir atrás do que você quer, sabe? Às vezes o planejadinho, às vezes não dá tão certo. Às vezes, se você não investir, eu pedi demissão de uma empresa que eu ganhava super bem, eu estava super bem, eu não precisava ter saído. Então, às vezes, se você não for atrás do negócio, tá gritando na tua cabeça, vai, meu filho, tenta. É isso aí. Sabe? Tenta, pelo menos tenta. Se der errado, você vai lá e faz de novo. Pelo menos você conheceu um monte de coisa, sabe? Não existe fracasso. Sabe? O que é sucesso? Sucesso é uma sucessão de fracassos. Você precisa aprender. Então, assim, eu quero dar força mesmo pra vocês entenderem que a gente tem que ir atrás, sabe? A gente tem que se incentivar mesmo e ajudar os outros, porque isso é comunidade, sabe? A gente tem que entender que, principalmente YouTube, Facebook e tudo mais, trocar é comunidade. Então, foi o que a Mari falou. A gente conhecer outras pessoas, a gente compartilhar ideias, não é uma competição, sabe? Isso é importante, é bem legal. Eu tenho uma história menos pisciana. Mas a gente, lá com o Dregsy, a gente conseguiu formar um ecossistema, por falta de uma palavra melhor, em volta da gente, em que a gente faz muita coisa offline. Assim, não é só, o YouTube não é a nossa única plataforma. Então, a gente faz festa, desfile, cineclube. E isso gera para a gente alguma renda que a gente consegue reinvestir no canal. Não é sustentável, como todo mundo aqui, a gente está em busca disso, em busca de planejar uma coisa mais interessante, mais inteligente, estrategicamente melhor. Mas a gente também faz muita coisa offline. Eu acho que, assim como a Alexandra, eu já consegui muito job por causa do Dregsy, sabe? De consultoria, de fazer vídeo para a empresa, de conscientizar determinado grupo, e aí, do nada, você vê que você está numa palestra não sei aonde. Então, existe um outro ganho ali por fora que não é só monetário. E, às vezes, ele até te gera um outro freela, assim, no meu caso, que trabalho com vídeo. Então, hoje, eu faço vídeo para o Fino, que é um site gay lá do Rio de Janeiro. Faço muito vídeo de festa, fora as próprias festas do Dregsy e eventos que a gente participa. Então, eu acho que isso que a Mari falou é muito importante. Ver o que as pessoas do seu nicho estão fazendo e buscar isso. Colar com essas pessoas, conversar com elas, mandar direct, sabe? Entender o que está rolando em volta de você para poder fazer melhor e parecido. Acho que piratear é sempre um jeito legal, assim, de fazer as coisas. Porque você dá uma pirateada, vê um jeito que funciona para você e, enfim, é uma cópia melhorada para o que você faz dentro do seu canal, dentro da sua personalidade, o que funcionar para você. Alguém mais, gente, quer fazer uma pergunta? Eu posso ligar? Boa noite. Eita. Eu queria saber, tenho duas perguntas. Eu queria saber qual foi a principal inspiração de vocês para o começo do canal, principalmente. E, assim, se vocês são felizes fazendo isso. Se vocês acham que vocês chegam na meta de vida de vocês, que é ter um canal no YouTube que está crescendo.
Nossa, inspiração, acho que várias pessoas maravilhosas, assim, fazendo YouTube. Eu, de arte, tem uma pessoa que eu gosto muito, que tem um canal nos Estados Unidos, chama The Art Assignment, mas várias outras pessoas aqui, sei lá, várias. Posso fazer uma lista de milhares. Mas se a gente é feliz, é tipo... Eu sou muito apaixonada, muito feliz. Eu larguei meu emprego tem poucos dias, assim, poucos meses também, porque é uma construção, é muito louco, porque tem um momento que, de repente, faz um sentido, assim, tão maior que você fala, vou tentar, vou me jogar aí nisso. Eu sou super feliz. O que foi? Tá dando problema aí? Mas é isso, tô muito feliz, amando, super amando. Inspiração, eu tenho várias referências, assim, de YouTube, de internet, mas eu acho que eu gosto tanto dessa cultura, e isso está tão entranhado na minha vivência e na minha vida, que eu acho que eu me inspiro mesmo nas pessoas que estão à minha volta ali. Para mim, são grandes ícones, são grandes artistas, e eu não comecei isso à toa, assim, é porque eu realmente tinha uma admiração profunda por aquilo que estava acontecendo ao meu redor. Eu acho que isso é a minha grande inspiração, assim. E aí, referência, a gente tem milhões, desde canal de televisão, artistas, sei lá. Acho que uma das minhas maiores inspirações de drag é o Que Maravilha. Então, eu tenho referências que não estão necessariamente na internet, assim. Mas eu acho que as pessoas à minha volta são pessoas que me inspiram a continuar criando e a continuar fazendo isso e entender esse mundo e mostrar isso para outras pessoas, assim. Isso é uma coisa que me motiva muito. E eu sou muito feliz, eu quero aprender tudo que o YouPix puder me ensinar para eu poder viver disso, só disso. Eu queria jogar um teaser do meu canal aí, só para responder se eu sou realizado ou não. Eu falo sobre comida, eu vou lá e como. É maravilhoso. Se eu sou feliz fazendo isso, demais. Se não der certo, pô, pelo menos foi uma grande jornada. Vou guardar grandes lembranças e tudo mais, né? Não, mas uma inspiração para nós, quando a gente começou a fazer o canal e a gente decidiu que a gente ia abordar comida primeiro, a gente vê umas produções gringas muito, muito boas, assim, no YouTube e também na TV, né? Então, sei lá, um cara que eu tenho como mega referência para mim quando o assunto é unir a questão da comida com a questão da cultura é o Anthony Bourdain. E aqui... Quando a gente vai fazer um trabalho de comida, ou é assim, alta cozinha, e quando é baixa gastronomia, mas que também tem muita questão cultural para entregar, geralmente é uma produção mais cômica, uma produção... Não querendo ser... Não desmereço em nada o trabalho dos outros, tal, mas geralmente assim, é mais o apresentador do que propriamente a comida, a história da comida e aquela coisa toda, porque às vezes os caras estão ali só na pegada de fazer uma graça mesmo. E a gente quis mudar um pouco isso, então a gente quis trazer um pouquinho de Anthony Bourdain para o universo da baixa gastronomia, da comida que dá para comer por 10 reais, lá em São Paulo isso é pouco dinheiro. Eu já vi que o cara já em alguns lugares aqui custa bem menos que isso, eu estou mega feliz. Vou fazer a festa agora lá. Mas é isso aí. Bom, eu sou muito feliz, já respondendo antes, eu sou muito feliz mesmo. Já contei para vocês um pouquinho da história, então estou me sentindo realizada. Não estou com milhões de reais, mas estou muito realizada. Eu acho que o momento agora, estou bem feliz, muito, muito animada com o YouPix também, quero aprender tudo. Estou bem louca, bem ansiosa. Mas o que me inspirou a criar o canal no YouTube não foi outro canal no YouTube, não foi nada externo, foi uma coisa realmente interna. Tanto que tem a ver com a temática do meu canal, que é você se conhecer, enfim... E eu estava... Foi no ano do feminismo, né? 2015. Então, foi o ano que começou a surgir o assunto. Eu descobri o feminismo. Eu falei, meu Deus, eu sou mulher, eu posso fazer o que eu quiser, não sou obrigada a nada. E aí, eu comecei a ver que, em volta, ao meu redor, não tinha ninguém para eu conversar sobre isso. E eu decidi criar um canal. Sempre quis, eu sou jornalista, então sempre quis me comunicar, sempre tive facilidade, sempre gostei. Então, eu decidi criar um canal para encontrar semelhantes, para conseguir conversar com pessoas que quisessem ouvir o que eu tinha para falar e me dar ideias, a gente conversar também e ter trocas. E o meu canal, ele, na verdade, seria um canal... Estou falando tudo isso, mas o meu canal ia ser gordofóbico. O meu canal ia ser um canal que eu ia ser preconceituosa com gordos, essa é a verdade. E eu não sabia disso. E foi pesquisando, fazendo vídeos, vendo os temas que eu... Um tema específico, que é o terceiro vídeo do canal, que chama Motivos para Namorar uma Gorda, eu resolvi pesquisar, né? Aquela coisa, vou fazer um roteiro? Resolvi pesquisar. E aí eu vi, eu caí numa matéria horrível, comecei a chorar.
Eu falei, que é isso? Eu digitei no Google, preconceito contra gorda. Eu vi, gordofobia. Eu falei, que porcaria é essa? E aí eu comecei a ver, não, eu vou lutar contra isso aí. Então, assim, tudo que eu queria fazer meio que saiu. Eu falei, não, isso, essa é a minha causa, eu vou falar disso. Eu não tinha, aí que eu não tinha ninguém mesmo à minha volta para conversar. E o meu canal é muito essa minha desconstrução e essa minha motivação pessoal de ser uma pessoa melhor e de quebrar preconceitos e padrões, entender que padrão de beleza não tá com nada. E a gente se empoderar mesmo, sabe? Não é aquela coisa, ah, empoderamento é super clichê hoje, mas não. É, acho que empoderamento é para todo mundo, a gente se gostar e se amar é para todo mundo, é prerrogativa para viver. Então foi uma motivação bem pessoal mesmo. Hoje em dia a gente tem outros canais que falam disso, são maravilhosos, mas é isso, estou muito feliz. É... Nossa! Bom, a gente tem pouquíssimo tempo, então acho que não dá nem tempo de fazer mais uma pergunta, porque vocês viram que a gente fala bastante, mas a gente vai ficar aqui e queria convidar vocês para falarem com a gente mesmo, estaremos super disponíveis para, se vocês quiserem fazer pergunta face a face, estaremos aí. E obrigada, gente! Isso aí, valeu!